machucou ninguém. Este mal não pode ficar sem resposta. Alguém ajude! É um sacrilégio! Eles devem ser punidos. O que aconteceu? O Exército Real. Vieram a um local sagrado, não posso dizer seu nome. Disseram que queriam rezar, mas meu pai, ele sabia e os recusou. Então eles atacaram. Onde é este local? É perto de uma caverna. Vou mostrar no seu mapa. Tem uma entrada próxima do topo, pode ajudar a se aproximar. E obrigado. Meu pai era um homem santo. Não merecia isso. Vou fazer o que puder. Queria que a fronteira estivesse aberta pra gente comer mais comida estrangeira. Tô cansado da mesma coisa de sempre. Não serei um peão pra sempre. Vou matar o caralho. Tem alguém aí? Morô! Pegue-se já! Sei que você está aqui em algum lugar. Fiquem alerta! Não sabemos o que está lá! Fiquem firmes! Nada. Tenho certeza que tem alguém por aí. Eu não deixo nada passar. Ele tomou chá de sumiço. Fiquem alertas, não sabemos o que está lá. Todos vocês, fiquem de olhos abertos. Vasculhem a área toda. Encontrem quem fez isso. Ele não está mais aqui. Vai, você consegue. Eu vou te matar! Todos vocês, fiquem de olhos abertos! Continuem procurando! Fiquem alertas, não sabemos o que está lá!
mais rebeldes sacaneando a gente. Ah, a gente te pegou andando. Por uma nova tirada. Ale, sei que você ainda está por aí. Onde você está se escondendo, seu covarde? Em quantos será que eles estão? Pode ser mais de uma pessoa. É, ele fugiu. Eu consigo. Nada vai passar por mim. Vamos, continue concentrado. Vou descobrir o que está acontecendo. Pode ser uma emboscada. Temos uma direção geral. Avance! Isso não foi um acidente. Quem está aí? Uma nova tirada. Fiquem firmes. Cate de avanço. Vamos! Ai! Ai, ai, ai! Fiquem firmes. Acabar com isso, porra! Sem nada. Aposto que estão mais rebeldes sacaneando a gente. Fiquem de olhos abertos. Quanto será que... Ale, sei que você ainda está por aí. Ah.
deve ser só o vento. Merda! É o carro! Moda em cá, tirando! Meu filho da puta! Seguindo! Pega isso! Ei! Tem piedade! Estou indo atrás dele! Eu sei que você está aqui! Ou não! Ou não! Morra, seu merda! Atrás dele! Vão, vão! Inimigo agora, espera aí! Pente, me cobre! Mas peraí, Jay. Essa foi por pouco. Dessa vez.
subo nessa porra aqui. Misericórdia! Por favor, tenha misericórdia! Muito obrigado.
Oh, merda. Por que está fazendo isso? Socorro! Socorro!
Marine! Merda! O assassino deve ter escapado. Descubram quem fez isso! Temos uma direção geral! Agora encontre! Ele está aqui e está ativo! Vamos derrubá-lo! Vão lá pra cima! Consegui! Atenção para qualquer coisa fora do comum! Merda! Não tem nada aqui! Pelo rei, vem! Seguindo! Me cubra! Estou subindo! Comecem a procurar, homem! Entendido! Tomem cuidado! Pode haver vários inimigos! Devagar! Descubra de onde veio. Ele fugiu. Ali! Matar. Tem alguma coisa ali. Encontre o que quer que seja. Certo. Todos vocês fiquem de olhos abertos. Continuem procurando. Vasculhe a área toda! Encontrem quem fez isso! Ele não está mais aqui! O que foi isso? Thank you.
baixo é mais fácil. Agora por baixo, tá? Porque por cima não vai dar muito certo, não. Trágico, tragicamente trágico. Por cima eu corro o risco de um cara subir e me ver. Encontrei o cadáver. Já tá ficando com medo? Prestem atenção e comecem a revistar a área imediatamente. Certo. Pode ser uma emboscada. Todos vocês, fiquem de olhos abertos. Nunca poderá. Não precisa se esconder. Vou te encontrar. Aguentem firme. Estamos indo. Nós estamos chegando a pé. Está aqui em algum lugar. Faça ele sair. Continue procurando.
Nós estamos chegando pelo ar. Opa, boa noite, Davi. Mano, tô apanhando aqui, viu? Tentando tomar esse forte aqui. Aí como é que você tá, mano? Tudo tranquilo? Agora aconteceu simplesmente o improvável, mano. O cara subiu a escada e me viu, em cima do muro. Já tinha matado todos os primeiros guardas, só faltava os de dentro. É, mano. De vida tá tranquilo, mas de jogo tá complicado. Morrendo toda hora pro mesmo corno, cê é louco? Cara, eu não sei se é só comigo, mas quando falha o stealth, dá até desânimo de continuar o forte, cara. Olha a merda que eu vou fazer, olha a merda que eu vou fazer, cara. Olha só. Sério? Aqui tá normal, mano. Ah, sério? Aguentem firme, estamos indo. Fala aí, cara, sacanagem, né? O cara que me viu nem tava perto, tá ligado? Aí como o jogo faz tudo pra nos ferrar, né? Fazer o quê? O cara tava longe, ele não teria visão de mim, ele não escutou matando os caras. Do nada o cara inventa, ah mano, tem um cara ali, eu vou olhar pra lá, focar ali e achar ele. E o pior, a ideia era pular pro outro lado do muro e tentar sobreviver à queda, mas nem isso deu certo. Ah, esse Juggernaut tá me dando dor de cabeça, viu? Vamos lá de novo. Os alarmes até que é fácil destruir, mas o problema é passar por esses caras da frente primeiro. Vontade que der, logo matar aquele carinha ali, mano. O carregamento deveria estar aqui já faz horas. Ah, merda!
Ninguém mandou subir atrás de mim. Kokia! Não vou ter piedade nenhuma quando te encontrar, assassino. Se vir só o guarda, é tranquilo. Temos ordens para atirar sem pensar duas vezes. Quem tiver feito isso vai se arrepender. Encontrem o fudido que fez isso. Como é que esse cara me viu, mano? Atrás da pedra, mata logo, vai. Ah, é assim que faz nocaute pesado? Pensei que tinha que apertar R. Estamos indo pra vocês. Mata de uma vez, vai. Eu, hein? Caramba, acabei descobrindo como é que faz nocaute aéreo. Eu tinha que pular, eu achava que ia aparecer a hora de apertar o R3. O que faremos agora? Puta que pariu, tá grudado. Putz, se ele subir ali vai ficar mais difícil ainda pra mim andar aqui. Mentira do caralho, cadê o bagulho que eu upei, velho? Pra derrubar esses caras pesados?
Meu, já tô quase uma hora no mesmo forte. Tá de sacanagem. Ótimo, errei o tiro. Ótimo, caramba, tu. Caramba, nunca demorei tanto pra fazer um forte assim, é coisa besta, é um carinha que tá fudendo minha vida. Merda. Vou subir ali. Tem alguma coisa ali. Encontre o que quer que seja. Com a bênção do rei.
fudido que fez isso? Devagar. Descubra de onde veio. Tome cuidado. Pode haver vários inimigos. Atenção para qualquer coisa fora do comum. Devagar. Tá ficando com medo? Ah, sério que ele vai inventar de subir ali? Você é patético. Depois de 1000 anos, consegui. Foi o bagulho mais dificultoso que eu tive. Você conseguiu capturar a Bagadura e lidou com a Nu? Admito, tô impressionada. Com metade das fortalezas sob o nosso controle, limitamos muito a habilidade de Paganin contra-atacar. Os pulmões vão ficar em carne viva com toda essa fumaça. Eu não tô curtindo essa onda. Cheiro horrível. É das drogas? Fizeram meus amigos de reféns. Você precisa salvá-los. Eu cuido disso. Ah, sim. Namastê. Thank you.
Jay, bom te ver. Sério? Mata logo os últimos dois para salvar, para falhar de uma vez. Meu, hein? O jogo me roubou bonito agora, viu? Qual que é a chance daquele corno ter balançado a cabeça pra trás bem na hora que eu atirei, mano? Ixi, tem um que eu não marquei. Ele não pode ficar ali pra sempre. Pegue-no. Isso é mesmo. Pode fugir. Pelo rei Min.
vida. Deus te abençoe. Deixa eu ver que missão eu vou fazer agora. Essa missão do William eu quero deixar por último, porque quando eu fizer essa missão do William eu vou sair dessa área aqui já. Eu não lembro se para comprar o interior eu tenho que comprar aqui dentro ou lá fora. Deixa eu ver aqui dentro. Eu acho que deve ser lá fora. Ou vai ver, só libera o interior e depois compro tudo de fora. É aqui fora mesmo. Deixa eu ver, eu acho que dá pra comprar tudo. 500... Não, não dá pra comprar tudo não, ainda vai ficar faltando alguma coisa. Os controles não param de vibrar não. Pronto, enfeitei a árvore pro Natal. Essa torneira d'água que, se não me engano, onde tem colete gratuito. É aqui mesmo. Tinha a missão do Rabi Reihana, mas onde que era? Tem que fazer uma daquela missão de bombardeio para desbloquear um upgrade. Essa torre aqui eu não faço a mínima ideia de como é que escala ela, velho. Quer saber? Vou tentar escalar ela mais uma vez.
Tá, aqui eu tenho que sair. Mano, a casinha tem três portas, eu não entendo porque só posso usar uma. Eu acho que tem caçador aqui. Pô, perder uma pele dessa é sacanagem. Cadê, pô? Acabei de atropelar o Ratel aqui. Eu ainda não entendi, mano. Como é que eu vou passar por esse vão que tem ali em cima? Pior que nem tem espaço pra correr, velho. Pra tentar correr e pular pro outro lado. Pior que essa torre é toda assim, é toda de pular. Ali tem um bagulho pra escalar ali, mas...
Ah, agora foi quase. Ah, agora consegui. Eita, aquele bichão ali, se eu não me engano, é uma das coisas pro Fashion Week. Tem da transmissão. O Plessons concluída? What the fuck? Eu acho que a conta do PC e do Xbox está sincronizada no Estamos alcançando quase metade de Kirat, graças a você. Agora o povo não pode mais ignorar a verdade, já que Paganin não tem mais como mentir para eles. Tá, agora deixa eu ver aqui habilidades, ainda só tem um pontinho que se fizer uma coisa, não, né? Tem que tocar o sino no Shangri-La. Quer saber? Eu vou tentar. Mapa. Ah, essa área aqui já era pra ter sido descoberta, né? Agora foi. Fábrica de tijolos Rochan. Tem que tentar ir lá. Pelo jeito, por aqui. Ali a Ira de Pagan. Faz até sentido, desliga a torre e os caras colocam carro pra rodar. Pra espalhar a palavra. Thank you.
Máquia! Sério, vou ficar trocando minha arma por todos esses lixos que caem no chão. E ó, já não acho minha arma mais. Olha lá o que eu falei. Já não sei onde tá minha arma. Cadê, velho? Deixa eu pegar as penas da águia aqui. Eu só queria saber onde tá o cara que... Só queria saber onde tá o cara que gritou caça do ratel. Precisando pegar umas peles de ratel pra fazer o upgrade. Opa, tô chegando na fábrica de tijolo. Tô vendo ela aqui. Mas é aqui que vai ter entrada pro Shangri-La? Não, aqui só é um bar que alguém abandonou. Ah, porra, isso não vai ser tão fácil calar assim, não.
Ué, por que saiu a marcação de Shangri-La? Putz, eu devia ter ido, era pra lá. Vacilo. Ai, carai, quase deu ruim. Ah, porra, o bagulho é aqui, ó. Será que eu devia ter subido aqui mesmo? Pô, mó sacrifício pra chegar aqui, velho. Aí chega aqui e tem um monte de soldado ainda. Tem que fazer uma corrida dos filmes Kerat. Finalmente cheguei. Bagulho dificultoso, doido. Oxi, agora que eu fui ver o nome da live saiu errado, saiu 66. Daí que eu tava na dúvida se eu tinha colocado o nome certo ou não. Engraçado que diferente do caminho que eu fizer,
Eu vou pegar os mesmos locais.
सचिन के साथ प्रशिक्षण दिया गया था जिसे धनुष के साथ बेजोर कौशल प्राप्त था, फिर भी उसे यहाँ क्रूरता से मार दिया गया। मैं सोच रहा था कि वो मेरे भविष्य का झरोखा है। Mano, o bagulho é tão escuro que eu tô me perdendo, velho. Isso é louco. समय में दफन हो गई खोजकर्ताओं की विडंबना मेरे लिए गुम नहीं हुई थी। किरती योद्धा हमेशा जीने का सपना देखा करते थे, जैसे कि शिविर में किवंदांतियां थीं। मुझे शक था कि उनके दिमाग में अमर आत्मा थी। Tchau!
Mas não é possível que eu já cheguei aqui, ué. Cadê o outro bagulho lá? O outro corpo. Tomorrow. Tchau. Thank you.
último corpo tá por aqui. Tá embaixo. Achei. मैं उन लोगों के बारे में सोचता था जिन्होंने इन व्यक्तियों को मार डाला. कोई चीज उन्हें नियंत्रित कर रही थी, उनका प्रयोग कर रही थी. एक ऐसा शक्तिशाली राक्षसा जिसके जैसा मैंने कभी नहीं देखा था.
Nesse bagulho aqui não devia ter aquele bichinho que voa. É mesmo, eu devia ter vendido algumas coisas da mochila, né? Deixa eu ver como é que tá. A mochila tá quase cheia, velho. Aprisionados por Pagamin. Podemos tentar fazer o resgate? Obrigada. Eu te devo muito mais. Os postos avançados tomados é mais seguro para nosso povo sair de algum. Que bicho é esse? Opa, um urso. Preciso pegar a pele. Puxa, tá, transportei pra fora. Mas daí conta só como um pedaço de carne normal. Yeah.
Ah, esse daqui é o da brisa de ficar voando de um lugar pro outro. उस महामारी के नजदीक था जो इस धरती को नियंत्रित कर रही थी ये जो भी था जानता था कि मैं आ रहा हूं राजा मेरा परिवार किरत ने मेरा जीवन दूर की यादें थी जैसे मैं किसी अवचेतन अवस्था में हूं मैं शंग्रीला को बुराइयों से मुक्त कराने के लिए प्रतिबद्ध था वापस लौटना कोई विलाप नहीं था लेकिन आगे बढ़ने के लिए सब पीछे छोड़ना था Na outra partida lá eu tava com 6 barrinhas de vida, agora eu voltei pra 3, como assim? É porque o personagem mergulhou para baixo desse jeito. Ah, porra, tem algum bicho muito cruel na água. Mais cruel que o peixe demônio, pra matar desse jeito tão rápido. Ah, agora ele tá voando direitinho. O primeiro já tá aí.
कि काश ये शेर अपना इतिहास बता पाता। मैंने सोचा कि क्या युद्ध में इनमें से कोई व्यक्ति उसका सहयोगी रहा होगा। जहां वो असफल रहे थे, क्या मुझे वहां सफलता मिलेगी? का बयान करते मिथक जिन्होंने बहुत पहले शंग्रीला की यात्रा की थी। इन भिक्षुओं ने कीड़ा के मर्ग के अनुसरण करने का प्रयास किया और उन्हें असाधारण ज्ञान प्राप्त किया। कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने इन मंदिरों और मूर्तियों का निर्माण सिर्फ अपने ध्यान की शक्ति से ही किया था।
da hora a vida. Morri batendo a cara enquanto eu voava. Ah, completou automaticamente, que bom. Mesmo que aquilo foi um bug, né? Porque eu apertei pra pousar, o personagem foi lá e morreu. Abi, tchau. Tomorrow. सर प्रश्न करता हूं कि क्या मुझे इस रास्ते पर चलते रहना चाहिए राजा के प्रति मेरा औपचारिक कर्तव्य शैंग्रिला की खोज के साथ समाप्त हो गया लेकिन जहां इस यात्रा की शुरुआत कर्तव्य से हुई थी वहां इस धरती ने इसे एक उद्देश्य दे दिया चलोगे कि राती
Ackerman. Ciao. Caralho, 103 mil só de munição. É, por hoje já deu. Deixa eu pegar o coletinho aqui. É, prontinho, por hoje já deu. Só deixa eu ver uma coisa aqui.
Tem mais um ali. E o outro lá em cima. Tem que tomar essa base e fazer mais algumas coisinhas por aqui, mas de qualquer forma tem que ter missão do W ali pra prosseguir na história.